Canal A Busca Meditações Diárias. Hoje é sexta-feira e amanhã posto mais um vídeo no canal. Vamos começar a estudar sobre o fechamento da porta da graça. Não perca! Lembro a você que você deve visitar o meu canal se ainda não fez. E ao abrir no meu canal A Busca, Pastor Sandro Oliveira, clique em cima no ícone Playlists e você vai ter uma das playlists sobre os meus novos sermões aqui. Meditação de hoje, alegrando-se na palavra. Achadas as tuas palavras, logo as comi. As tuas palavras me foram gozo e alegria para o coração. Pois pelo teu nome sou chamado, ó Senhor Deus dos Exércitos. Jeremias 15, 16. Há constante necessidade de paciência, delicadeza, abnegação e altruísmo na prática da religião da Bíblia. Mas se a Bíblia, Palavra de Deus, é feita um princípio permanente em nossa vida, tudo o que tivermos de fazer, cada palavra, cada ato, mesmo que trivial, revelará que somos sujeitos a Jesus Cristo, que até nossos pensamentos foram levados cativos a Ele. Se a palavra de Deus, a Bíblia, é recebida no coração, esvaziará a alma do autossuficiente e presunçoso ser humano. Nossa vida será um poder para o bem, porque o Espírito Santo nos encherá a mente com as coisas de Deus. A religião de Cristo será praticada por nós, pois nossa vontade está em perfeita conformidade com a vontade de Deus. Alguns que professam ter a verdadeira religião lamentavelmente negligenciam o livro guia, a Bíblia, dado por Deus para orientar no caminho do céu. Eles podem ler a Bíblia, mas a mera leitura da palavra de Deus, como se lessem palavras escritas pela pena humana, dará apenas um conhecimento superficial. Falar da verdade não santificará os recebedores. Eles podem pretender estar trabalhando para Deus. Quando estivessem Cristo entre eles, sua voz seria ouvida dizendo: Errais, não conhecendo as Escrituras, nem o poder de Deus. Mateus 22, 29. Tais pessoas não podem conhecer o que significa a religião verdadeira. As palavras que eu vos tenho dito são espírito e são vida, disse Cristo. João 6, 63. Jeremias dá testemunho da palavra de Deus, dizendo: Achadas as tuas palavras, logo as comi. Há cura divina na palavra de Deus, que os pretensos sábios e prudentes não podem experimentar, mas é revelada a criancinhas. A revelação das tuas palavras esclarece e dá entendimento aos simples. Salmos 119, 130. Se for entesourada no coração, essa palavra torna-se o depósito da mente, de que tiramos coisas novas e coisas velhas. Não temos mais prazer em pensar nas coisas comuns da terra, mas dizemos: Lâmpada para os meus pés e a tua palavra, e luz para os meus caminhos. Salmos 119, 105.